E aí galerinha, beleza? Bem-vindos a mais um episódio de Dragon Ball Z novo saga no canal Stargame. Quem vos fala é o Dudu. E antes de continuar, pessoal, já deixa aquele seu like, comentem, se inscrevam no canal que chegou de paraquedas, ative o sininho de notificações para receber vídeos todos os dias. E é isso aí, pessoal, vamos aqui falar com o Trunks para continuarmos aqui a nossa aventura no mundo de Dragon Ball. Vamos lá. Com certeza vai ter vídeo, então vou ficar quietinho. Vídeo não, né? Cena. これ以上待てね。君は何者だ？いや、聞く必要もないか。 そんなボロボロの体で僕に勝つ気？一体なぜこんなにすぐ？フリーザは宇宙の帝王と呼ばれるほどの力の持ち主です。どうかお気をつけて。 Então, vou ficar quietinho aqui. É, não errei. Vai ter mais cena. やってくれましたね、皆さん。よく私の不老不死への夢を見事に打ち砕いてくれました。それにしても、あと一息のところでドラゴンボールが石ころになってしまうとは。ベジータさんには残念でしたが、私はもっとでしょうか。 初めてですよ、この私をここまで苔にしたおバカさんたちは。許さん、絶対に許さん。ドムシケラども、じわじわと殴り殺しにしてくれる。なんだと。なんだ、まだいたのか。 わらわらと目障りな。いいだろう、貴様らまとめて皆殺しだ。 Imperador Frieza, reduz a vida de Frieza até uma certa quantidade. Beleza, vamos aí derrotar o Imperador do Mal, Frieza. Vamos lá, toma Frieza na cara. Já comecei apanhando, né? Como sempre. Beleza. Vou fazer aqui um golpe aqui. Tô esquivando bastante. Esse personagem aqui do Dragon Ball Z novo, você esquiva muito, cara. Eita. Tentei fazer aqui o Kaioken 20 vezes, mas não consegui não. Beleza, agora sim. Vamos lá. Toma. Bichinho. Vai se defender, cara. Vai apanhar. Toma, toma. Vem cá, Frieza. Vem apanhar mais um pouquinho. Deixei aqui um pouco meu Ki. Vamos lá. Eita, sai daqui porque ele vai estar aquela bola ali grandona. Deve tirar muita vida, cara. Vai ficar longe? Deixei meu Ki. Mas aqui uma técnica que eu aprendi com o Kuririn. O Kenzan, né? Kuririn é o meu mestre agora. E eu aprendi esse Kenzan com ele.
Pô, já foi direto pra forma final. É, o Trunks tá falando ali. Ele já foi direto pra forma final. A história tá... A história tá diferente. Beleza. Toma. Tá com meteoro, que não funcionou dessa vez. Mas é uma técnica que sempre funciona, né? Eu não vou tirar essa técnica daí, não. Aqui em offline eu vou aprender todos os mestres aqui, Vegeta, Kuririn, Goku. Quer dizer, eu sou o discípulo do Kuririn, né? No Dragon Ball Z, isso é bom, né? Eles ensinam essas técnicas. Vou tentar pegar agora a técnica do Vegeta. Beleza, agora saiu o Freeza, mano a mano. Miserável. Ah, o Piccolo tá ajudando também. Beleza. Toma nas costinhas. Toma. Se aprender. Nas costinhas. Toma. Miserável. Lá, Goku chegou. Toma, toma, nas costinhas. Toma. Toma, toma, tá com meteórico. Toma. Carrega aqui um pouquinho aqui. Ele tá morrendo aí. Morre não, Vegeta. Kaioken 20 vezes. Mandou, acabou de tempo, né? Mas o coisa tá acabando. Pelo menos aqui tem que utilizar um impacto meteórico, né? Beleza, tirei totalmente a vida do Freeza. Agora nem vale a pena porque aquela restinha de vida ali não vai sair dali não. Isso já é da história mesmo. Quer me afastar um pouquinho? Beleza. Ih, já vi que você vai pra mim, não tá com o Freeza, quer ver? Olha lá. Falei? Ai, caramba. Sai daí. Sai, sai, sai. Foge, foge, foge. Beleza, consegui defender. Ai, defende não, defende não. Tomei. Fiquei muito perto dele. Ah, cara, que cara chato, cara. Defende muito. Ah, ok. Nas costinhas. Caraca, levei na cara. Eita! Tá vendo todos os movimentos? Toma, impacto meteórico, filho. Na cara. Beleza. Piccolo-san!
生かしては解散ぞ。 やめろフリーザー。 ゴーカー。 許さんぞ。 欲望。 Finalmente, o Super Saiyajin enfurecido. Reduz a vida de Freeza até uma certa quantidade. Beleza. Toma na cara, Freeza. O mito protegeu, rapá. Vamos lá, ajudar Goku. Treinando do Kamehameha. Vamos lá, vamos lá, vamos bater nele aqui. Tomou, nas costinhas. Vem cá, Freeza. Toma, toma, na cara. Teleportei na... Toma, nas costas, toma na cara de novo. Carregar aqui o Moki rapidinho. Caramba. Posso ficar desatento um pouquinho, cara. Ah, o Ken, vamos lá. Não adianta muito. Freeza tá bem esperto, ele tá batendo bastante. Caramba, de novo. Vamos lá, vamos lá. Tá esperto aqui. Utilizar aquela técnica, mas... Eu esqueci, cara, de trocar ela. É inútil essa técnica. Se você não ficar muito perto do inimigo, e esse inimigo aqui no... é um inimigo que é muito esquiveiro, ele sai de perto de você, então nem adianta nada, né? Batalha final, meu poder total. Acabo com a vida de Freeza. Beleza, vamos lutar contra o Freeza 100%. Cara, esse cenário aqui é muito bonito, cara. Ah, tá chato, cara. Sai, sai fora? Posso acabar me ferrando ali. Ah, o Ken, vou utilizar aqui o carro Ken. Bugou tudo. A câmera aqui nesse cantinho é chato, cara. Ah, droga. Toma. Engasgado, Freeza? Com o soco no pescoço, não foi? Caramba, de bobeira. Ai, tomei de novo, cara. Que sacanagem. Já me arrasou da máxima aqui. Ah, joga mais poder fora do que acerta. Caramba, cara. Mesmo teleportando nas costas dele, conseguiu rivalizar, né, o ataque. Beleza, conseguimos derrotar. Caramba, derrotou o Freeza. Goku só com o Kamehameha. よし。お前のことはよく知らねえが、随分助けてもらったな。ただ最後の決着は俺につけさせてくれ。
助けを断るなんて悟空さんらしいですね。でも大丈夫、悟空さんは勝ちましたよ。巻物も、それにしてもミラたちの邪魔が入らなくてよかったですよ。そう、あの二人は現れなかった。ええ、それがどうかしたんですか？邪魔をしたら消す、奴らはそう言っていたのよね。どうして今回は出てこなかったのかしら。さあ、単なる気まぐれじゃないですか。そうかもしれないわね。ともかく、二人ともお疲れ様。Obrigado. はい。Foi um prazer. お疲れ様でした。Tô achando pensativa. あの二人の仕業にしては、歴史の改変が起こるのが早すぎた。ひょっとして、他にも歴史を変えているものがいる。まさかね。Ora, quem será que pode ser?Está bem na nossa tela, né? Estamos olhando para ele agora. Belezinha, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixe aquele seu like, se inscreva no canal, comentem. Ative o sininho de notificações. Nos siga nas redes sociais que estão aí do lado esquerdo. E é isso aí, galerinha.Valeu, fui! Oi, eu sou o Goku! Muito bem, finalmente Gohan ficou nervoso. Ele tem muito mais poder do que eu imaginava. Não pode ser! Esses nanicos nos deram o maior trabalho e ele os derrotou com um só golpe! Não sou mais o Gohan chorão que todos conhecem!Não percam! O próximo capítulo de Dragon Ball Z Novo SE será...